Muniz e hoje o nosso convidado é o Dr. David Biddle, que irá falar-nos de ResoSense e NSA. Para verem as entrevistas com os nossos convidados, vão ao nosso canal Conversas da Alma no YouTube, subscrevam para estarem a par de todos os temas abordados, se gostarem ponham like e partilhem com os vossos amigos. O Dr. David Biddle é um quiropráctico americano e biólogo formado no Amherst College nos Estados Unidos e desde 1995 que é especialista em NSA e fundador do método inovador ResoSense. É um catalisador de mudanças positivas na vida das pessoas, dando cursos no mundo inteiro. Trabalha também com atletas de alta competição, ajudando-os a obter resultados fantásticos nas suas performances e treina os seus clientes com ferramentas que eliminam o stress físico e emocional, assim como o alinhamento dos seus corpos físico e energético. Não se esqueçam, vão ao nosso canal Conversas da Alma e subscrevam para estarem a par de todas as nossas entrevistas. David, é um prazer ter-te aqui. Eu sei que tu és americano, claro, não vamos falar em inglês, senão teríamos de ter legendado, mas como tu falas em espanhol, Vamos falar em espanhol. Sim. David, o que é exatamente o ResoSense? ResoSense é uma prática personal para que tu puedas aprender a entrar em ressonância com tua essência, com o que tu eres de dentro puro, de tua pura essência. Basicamente é isso. E como é que esse processo, esse ResoSense, tu consegues, através desse ResoSense, ajudar as pessoas a evoluir fisicamente, emocionalmente e espiritualmente? Bueno, quando tu puedes acceder a tua essência, lo que eres tú, pues todo se puede cambiar. Porque vamos cogiendo patrones, pensamientos de los de fuera. Y estos nos afectan mucho. Porque sí, todo el mundo sabe esto, ¿no? Pero cuando puedes deshacerte de estos patrones, de estos pensamientos, de estos bloqueos, pues toda la vida funciona mejor. Por tanto, ResoSense ayuda a las personas a livrar-se destes bloqueios emocionais, espirituais, energéticos, não é? E podem assim retornar à sua verdadeira essência e ter uma vida mais feliz. Exato. É isto. Restaurando o teu estado natural. Restaurando o estado natural, a essência. Ainda a essência. Portanto, voltando ao estado natural da sua própria essência e não influenciada pelos outros. Exato. O corpo, como devia ser, não? Como has nascido para ser. Claro. Tal e qual como ele nasceu, é como nós deveríamos manter-nos. Sim. Não é? Justamente. Só que é muito difícil e por isso o ResoSense ajuda nesse sentido. Sim. Não é verdade? O ResoSense ajuda em muitos sentidos. Em muitos sentidos. Esse é um deles. Sim, há gente que está empregando com problemas físicos, com dolores da espalda, com dolores da coluna, ou das articulações. Mas outras pessoas que têm problemas mais bem de ânimos, não? Que se encontram num bache, ou que estão frustradas, ou mal, ou deprimidas. Ou estresse. Tenho muitos clientes com estresse, porque hoje em dia... É uma doença do século XXI, é o stress. Justamente. Portanto, tu consegues que essas pessoas recuperem o seu estado natural. Exato. Não é? E também com a capacidade de como se diz? Adaptar. Adaptar a las situaciones. Sí. Porque claro, hay muchas situaciones sí. que no podemos cambiar. Sí. Pero podemos cambiar la manera que respondemos con ello. Sí. Entonces, podemos mudar la manera como nos reagimos a las situaciones. É isto que o David quer explicar. Se as pessoas não compreenderam, eu estou a tentar a explicar. Quizás no puedes cambiar el jefe. Claro. Ou a suegra. Sim. Nem a sogra, não podemos mudar. Eu vou traduzir, porque algumas pessoas podem não compreender. Não podemos mudar nem o chefe, nem a sogra, não é? Portanto, nós temos é que mudar também a nossa atitude. E aí as coisas mudam, sim. Não é? David, e onde é que tu estás a ensinar este método, David? Eu sei que tu estás a viver em Palma de Mallorca, sim. Há muitos anos. Há 23 anos, é isso? 23 anos. Há 23 anos. E como é que tu ensinas este método? Onde é que estás a ensiná-lo? Além de Mallorca, sim. Sim. Também estás pelo mundo inteiro. Em Mallorca, também em outra parte de Espanha, sim. Estados Unidos, sou americano, então he hecho cursos aí, e muitos cursos em Alemanha e Áustria. Alemanha e Áustria também. Está muito, muito interessado. Além de Mallorca, Estados Unidos
E outros sítios também, não é? E também em Portugal, já. E em Portugal, foi agora, sim, não é? Sim, sim, sim. Foi agora que organizámos este workshop, que eu posso dizer que foi fantástico. Eu próprio senti também no meu corpo muitas mudanças e, sobretudo, para pessoas como atletas como eu, que foram como eu, que fui atleta, não é? Senti realmente muitas mudanças positivas em termos da mobilidade, da flexibilidade e até no campo energético e emocional. Senti uma diferença muito grande, mesmo muito grande, posso dizer. Portanto, o trabalho do David é realmente espetacular, posso dizer. David, quais são também benefícios mais, digamos, mais óbvios? Eu creio que... Que as pessoas possam sentir nos seus corpos. Primeiro é a tensão do corpo. Atenção. Quando estamos em estresse, estamos defendendo-nos, não? Estamos rígidos. Exato, muito rígidos. E de repente o corpo se pode soltar. Eu senti isso, sim. Eu senti realmente na minha coluna, ficou muito mais flexível, como se eu tivesse feito yoga e natação, assim, bastante tempo. Outras coisas muito comuns, temas de dormir. Sim. A gente que lhe cuesta dormir, porque o corpo está em tão alerta, em claro. tão estado nervioso, estado que se pode desfazer isto e dormir bem. Portanto, com o RezoSense, nós também conseguimos relaxar e ter uma noite tranquila de sono. Pero lo que es interesante es que RezoSense te aporta lo que necesitas, porque cuando lo haces por la mañana te da mucha energía. Tengo gente que decías antes le costaba horrores salir de la cama por las mañanas y ahora se levanta así. Con dinámica. Sin dinámica. Con dinámica. Portanto, estes são alguns dos muitos benefícios que o RezoSense, este método que foi desenvolvido pelo David, portanto foi ele que o criou, como quiroprata e também como biólogo, estudou e desenvolveu, digamos, este método bastante inovador. É o único no mundo, aliás, não é? Sim, sim, sim. É algo completamente novo, completamente diferente de qualquer coisa que já has provado. Claro. O facto de seres biólogo também te ajudou a encontrar, de alguma maneira, a desenvolver este método? Sim, em as ciências, o que havia estudado, me ayudó mucho a reconocer la potencia que tiene la resonancia. Y RezoSense se basa en esta fuerza muy, muy potente que existe en la naturaleza. Entonces, con RezoSense, tú vas aprendiendo, como es una práctica personal, tú vas aprendiendo a desarrollar tu frecuencia fundamental en tu cuerpo. Portanto, o RezoSense permite a las personas desenvolver a su frecuencia natural, que é a frequência, como disseste? Fundamental. Fundamental, é essa a palavra que eu tentava relembrar. É a frequência fundamental cujo nosso corpo vibra. Portanto, é uma frequência com os determinados hertz. É sim, isso? Sim, mas é? Frequência muito baixa. Uma frequência claro, muito baixa. Claro, se tu pensas em uma copa de vinho, lo tocas e... Sim, e ele vibra. Claro, vibra porque é uma estrutura muito rígida. Rígida. Pero las personas no somos rígidas, sí, somos más, si te tocas no suenas, somos flexibles, no, claro. Vamos oscilando y la frecuencia fundamental del cuerpo es una oscilación, así de lento. Entonces son ondas, frecuencia, portanto move-se por ondas, não é? E o David encontrou as ondas específicas que são as fundamentais do corpo humano, dos seres humanos, e utilizou essas mesmas frequências através de um método, ele consegue que nós possamos reproduzir essas frequências, certo? Pelo menos foi isto que eu aprendi com ele no curso. Nós conseguimos reproduzir essas frequências fundamentais no nosso corpo, que são várias, não é? Ou seja, são produzidas de várias formas e com vários exercícios que ele construiu e que depois realmente tem uma ação fortíssima e profunda no nosso sistema, no nosso corpo. Certo. E o que é que disse assim? Que parece que suena complicado. Sim, mas não é. São exercícios hiper, hiper simples. Sim. Não podiam ser mais simples. Para quem foi atleta como eu, é algo tão simples que nós nunca imaginaríamos que fazer aqueles exercícios traria tantos benefícios. Claro, porque se pode fazer tumbado, incluso na cama. Então, já todo mundo tem 5 minutos. Sim, na cama, quando acorda, não é? Ou antes de dormir. Antes ou depois, sim, justamente. E... é algo tão sencillo que entra em todos os aspectos de tu vida também. Portanto, vai tocar os aspectos todos da nossa vida, porque mudando-nos a nós,
vibrando na frequência da nossa essência, é óbvio que a nossa vida também muda, não é? Tudo muda, tudo muda. Portanto, a nossa vibração muda, a nossa vida e aquilo que nós atraímos também muda. Portanto, o Resonance também tem esse aspecto de transformar a vida das pessoas. Tal como eu disse no início, o David é um catalisador de mudanças positivas na vida das pessoas. E neste momento utiliza bastante o Resonance, que é realmente o método que ele agora está a lançar, digamos, no mercado, né, das terapias, e que é tão eficaz. Quem é que deve fazer este Resonance e quem é que pode ensiná-lo? Habla en castellano, porque ah, ¿quién puede hacer este método y quién puede enseñarlo? Yo no estoy a hablar español con David, porque hay personas que no hablan español y es por esa razón que estoy a hablar en portugués, a hacer las preguntas en portugués y David responde en español, claro. Bueno, pues todo el mundo puede aprender Resonance, como es sencillo, y no requiere ningún entrenamiento físico especial, ¿no? Cualquier persona, desde niños hasta mayores, que pueden aprovechar. Y también hay gente que quizás como terapeutas quieren enseñar a sus propios clientes, porque Resonance puede ayudar a cualquier terapia que puedes estar haciendo. Entonces, creo que hay muchos terapeutas que están mirando a tu canal, ¿no? Ah, sí, ciertamente, algunos terapeutas que estão também a ver os nossos episódios e, pronto, já sabem, os terapeutas que estiverem a ver os nossos episódios sabem que podem aprender este método e ensinar e usar, inclusive, nos seus clientes, nos seus pacientes. E por isso eu estava indo muito à Alemanha, porque tenho terapeutas por aí que estão empregando com seus clientes. Portanto, estás a formar terapeutas na Alemanha com este método. Justamente, não é? Sim. E estão notando cambios muito mais rápido com seus clientes, com seus tratamentos normais. Como é que têm corrido estes cursos nos outros países e formar terapeutas neste método tão inovador, que é novo, não é? É único no mundo. Como é que tem estado a correr? Ah, pois, ha sido algo muito interessante. Uma senhora vino a ver-me, lhe gostou muito da técnica, e disse, eu quero promover isto por el mundo. Então, está ela, como é alemana, pois estamos trabalhando na Alemanha e Áustria. Ah, de teres ido à Alemanha, no fundo, formar terapeutas neste mesmo método. Sim. Bueno, terapeutas e personas. Sim, não, claro, deste o curso às pessoas, não é? Também a clientes. Então, para aprender isto, fazemos um curso de 2 fins de semana. Portanto, para aprender o Resonance, há um curso de 2 fins de semana, portanto, 4 dias, portanto, divididos em 2 fins de semana, em que o David ensina este método, acompanha as pessoas, ensina-lhes o método e depois vê como é que elas praticam até elas estarem realmente a praticar bem. E todo o mundo empieza com isto. Depois, os terapeutas, se querem seguir, há 2 fins de semana mais para aprender como impartir-lo a seus clientes. Portanto, os terapeutas terão, na realidade, 4 fins de semana, portanto, 8 dias, divididos em 4 fins de semana, onde poderão aprender a formar-se neste Resonance. Sim, porque é que, primeiro, há que aprendê-lo a fazer uno mesmo. Claro, e fazê-lo bem, antes de ensinar, não é? Sim. Eu sei que tu gostas de formar terapeutas neste método também, gostarias imenso de formar terapeutas em Portugal, é algo que o David desejaria muito. Portanto, quem estiver a ouvir dos terapeutas, ou pessoas inclusive que façam terapias e desejem ser terapeutas neste método, já sabem, poderão contactar o David depois no nosso canal, no episódio, depois teremos lá a informação com os contactos do David e poderão fazê-lo, se realmente acharem interessante este método, poderão então contactar o David para ver onde é que vão ser os cursos e onde é que ele realmente ensina este método, não é, David? É, justamente. Também acerca do NSA, que é algo que tu fazes. O que é o NSA? NSA significa Network Spinal Analysis. Portanto, Network Spinal, Network é rede, não é? Sim, Spinal, das espinha, da coluna, análise. Portanto, análise da coluna numa network. Análise da network da coluna, é mais isto, sim, não é? Exato. Análise da network da coluna. Sim, sim. E o que é isso, exatamente? Isto é uma terapia que recebes. Em lugar de aprendê-lo, só recebes
y es un trabajo muy potente físico y energético. Porque no solo somos un cuerpo físico, somos un cuerpo energético. Sim, somos um corpo energético. E eu posso dizer que realmente também experimentei o NSC com o David e senti realmente um efeito extraordinário ao nível das articulações e da parte muscular. Claro, a nível energético nem vou falar, porque depois cada um tem as suas experiências. Mas a verdade é que o método NSA que o David faz, como quiroprático, não é? Como médico, ele realmente tem uma forma de abordar tão profunda que vai ao corpo energético e depois isso manifesta-se no nosso corpo físico e realmente o resultado é extraordinário. E não estou a dizer nada do outro mundo, não estou a exagerar, porque a verdade é que eu senti um efeito incrível no corpo e hoje, desde há dois dias que eu não faço yoga nem natação e sinto-me ótimo na mesma e novamente necessito de o fazer. Sim, estamos oferecendo o NSA em dois formatos, fazemos sessões de grupo, porque com um grupo se pode multiplicar a energia do trabalho. Portanto, quanto mais pessoas no grupo, mais energia se gera naquele mesmo grupo. E então os efeitos, não é? Os efeitos nos corpos energéticos e físicos dessas pessoas é aumentado. Sim, como sinergia, não? Sinergia entre todo o mundo. Multiplica-se. A energia multiplica-se. E também vamos também oferecer intensivos. Cursos intensivos. Sim, cursos intensivos de receber. De receber o NSA. De receber o NSA. Isso onde? Já tens uma ideia onde é que. É em Portugal também que é Portugal. Sim, já estamos mirando fechas para 2019. Qual assim, desculpa, diz. Já estás a olhar para datas, fechas são datas, portanto já estás a olhar para datas em 2019, não é? Para Portugal, porque o David gosta, pelos vistos, gosta muito de Portugal. O que é que sentiste de diferente entre os outros países e Portugal? Eu não quero fazer distinções, mas o que é que tu sentiste como terapeuta, como sensitivo que és? Sim. O que é que, que diferença é que tu sentiste entre os corpos das pessoas dos outros países e os portugueses? Ou não sentiste diferença nenhuma? Não, há diferença. Os portugueses recebem com muita facilidade. Encuentro. Sí, en Alemania y otros países quieren recibir, pues les cuesta, pero aquí en Portugal no tanto. Portanto, nos outros países as pessoas querem receber esta terapia, mas custa-lhes um pouco mais a absorver, no fundo, os efeitos desta terapia. Em Portugal, os portugueses são mais abertos nesse sentido e recebem mais facilmente os benefícios, digamos, desta técnica, desta terapia. Foi essa a diferença então que tu viste. E atribuis isso a quê? A quê? Pois, não sei, eu creio que está mais ao sul. Ah, porque estamos mais ao sul. Mais abertos, mais conectado com o seu corpo. Ah, estamos mais conectados. Claro, se passas o inverno assim, fechado. Não, eu creio que aqui em Portugal estão muito conectados com o corpo. Ah, talvez devido ao clima, à praia, ao sol, não é? Nós temos umas praias fantásticas e realmente nós expomos muito ao sol, não é? Nas praias, toda a gente vai para a praia no verão, isso certamente também nos abre como povo, não é? Torna-nos mais radiantes, digamos, menos sombrios, no fundo, menos sombrios, não é? Exato. Portanto, acerca do NSA, há algum outro benefício que tu queiras explicar para que as pessoas entendam melhor? Que benefícios é que o NSA pode trazer para a vida das pessoas, as sessões individuais e em grupo? Sim. NSA é como, podes pensar um pouco, como um relâmpago. Ah, como um relâmpago. É um cambio grande. Pero para mantê-lo, necessitas algumas práticas para manter os cambios. Portanto, tu para manteres o efeito da terapia do NSA, por exemplo, eu para manter, para as pessoas entenderem, eu para manter o efeito que eu senti durante estes dois dias, o que é que eu tenho que fazer, David? Breath of Sense. Ah, tenho que fazer a prática do Breath of Sense. Ou seja, o NSA complementa-se, pelo que eu estou a entender, com o Breath of Sense. Eu, ao fazer o Breath of Sense, mantenho os benefícios do NSA. Os cambios com o Breath of Sense são mais paulatinas. Sim. Para a gente que quer cambiar já, então o NSA. Portanto, tal como disseste, o NSA é um relâmpago, faz
mudanças rápidas, efetua mudanças rápidas nos corpos das pessoas, e depois o Renzo Sense mantém e também mantém essa transformação. Mantém essa frequência fundamental. Restaura-nos e retorna-nos ao estado fundamental, à frequência à qual nós vibramos, à frequência fundamental. E quais são os planos para o futuro, David? Que planos é que tu tens para o futuro? Eu sei que é uma pergunta difícil, mas tens alguns planos que queiras partilhar com os nossos... Pues, con nuestro público. Todo es posible, como sabes. Sí, ¿sabes? Tú has tenido muchas experiencias en la vida. Sí. Pues RezoSense es una cosa que se puede crecer. Imagina dónde estaba Pilates hace 70 años. Ni que conocía. Un señor lo creó y ahora está por todo el mundo. RezoSense puede hacer lo mismo. Claro, sí, sin duda. Voy a necesitar ayuda. Vais a necessitar ajuda. Já estamos a fazê-lo aqui no canal, já. Como canal pioneiro que somos, não é? Trazemos pessoas extraordinárias como o David, inovadores, pioneiros também no campo dele, não é? No campo da medicina energética e não só energética, mas também dos sistemas, do sistema nervoso, do sistema muscular. O que mais é que me falta? Dos sistemas? O corpo? Digestivo. Linfático. Linfática. Que é tão importante, eu esqueci. Sim, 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 sim. Também o sistema nervioso. O nervoso. Sim. E o hormonal também. E o hormonal. Respiratório. Claro, também. Respiratório. Também sentir o meu sistema respiratório. O sistema hormonal é muito complexo e há muitos cambios que notamos. No sistema hormonal. Sim. Sobretudo as mulheres, não? Porque as mulheres são mais... As mulheres. Sim, mulheres. Sobretudo as mulheres, sim, sim, verdade? Porque têm as hormonas às vezes mais... E também com temas de... A flor da pele, digamos. Sim, de baixos ânimos também, tipos de depressivos. E isto também tem certo componente químico que se pode cambiar com o RezoSense. Ah, portanto, ou seja, o RezoSense também afeta ao nível bioquímico. Das substâncias que nós geramos. As hormonas, ou ativa, faz falta ativar, então o RezoSense também é um estimulador, estimula a produção de algumas substâncias, como algumas hormonas, como endorfinas. Pode ser também. Endorfinas. Ainda não sei se é esse estudo, mas eu creio que é possível que o RezoSense, eu estou a falar ainda como leigo, não é, nessa parte, porque não sou médico, mas é possível que o RezoSense tenha realmente algum efeito de estimulação das endorfinas, porque eu senti esse bem-estar no meu corpo, como chocolate, quando tenho prazer, enfim, reproduzo endorfinas, não é? E portanto eu senti um certo prazer também, uma paz, uma tranquilidade, uma harmonia e um prazer doce. Sim. Foi o que eu senti, um prazer doce no meu corpo. E certamente as endorfinas tiveram um papel nisso, não é, David? Tu, como biólogo, percebes disso melhor do que eu. E o bom é que tu sempre tens contigo. Sempre podes fazer. Sim, até sentado eu posso fazer o RezoSense, deitado, sentado, ou até em algumas posições de yoga também se pode fazer o RezoSense. Portanto, é algo bastante versátil e que se pode fazer de forma extremamente fácil. Eu digo, não vos vou revelar os exercícios, claro que isso fica para ser revelado nos cursos do David, mas a verdade é que posso-vos dizer que é extremamente fácil. Nunca eu imaginaria que fazer aqueles movimentos tão simples, com um determinado ritmo, porque há um ritmo específico, com um determinado ritmo, conseguiria uns efeitos tão extraordinários no corpo. E é isso que o RezoSense faz, complementado com o NSA, e aqui está todo o trabalho do David, que o David está a fazer agora, e que todos vocês, aqueles que desejarem, podem usufruir. Portanto, já sabem, vão ao nosso canal, vejam a informação que temos sobre o David. Ele é um terapeuta realmente fora do comum, posso dizer que é. E, David, muita sorte para o teu trabalho em Portugal. Eu ajudarei em tudo aquilo que eu puder. Entendes? Sim, obrigado. Eu ajudarei em tudo o que eu puder o David a desenvolver e a publicitar o seu trabalho. E agora o resto, cabe-vos a vós a procurarem, experimentarem, quando houver o curso do David,
e irem ao site dele e ver o que é que há para poderem absorver e utilizar nas vossas vidas, para transformarem positivamente as vossas vidas. Muito obrigado, David. Obrigado. Obrigado. E boa viagem até Maiorca. Sim, amanhã. Amanhã é muito cedo. Lá vai o David para Maiorca. Obrigado a todos, uma boa semana e até ao próximo episódio.